Agora é possível você ter o link na bio do seu LinkedIn. Através desse recurso que eu vou te mostrar passo a passo, você consegue colocar o link do seu site, o link de uma landing page ou até o link do seu WhatsApp direto no perfil do seu LinkedIn para quem visita o seu LinkedIn e deseja avançar num contato mais próximo contigo ou mesmo adquirir algum serviço seu. Segue aqui para você ver. Agora é possível você ter no perfil do seu LinkedIn o link na sua bio. Tá vendo aqui, ó? Igual esse que eu estou clicando. A lista de espera para minha próxima mentoria. Tá vendo aqui? Para isso, você tem que habilitar ali em recursos o modo de criação. Escolher até cinco palavras-chave para serem suas hashtags preferidas, que vão habilitar recursos como LinkedIn Live, e-newsletter e dar concluído. Após isso, você pode voltar aqui e editar sua sessão intro, que ao final da sua sessão intro, você terá a opção de colocar o link do seu site e o texto do link. Se você deseja aprender tudo sobre LinkedIn para negócios, se inscreva ou siga.